Maravilhosa. É um que televisão. Vou agradecer a presença aqui do Marcelo Coloca. Tá o nosso, nosso dentista. Nosso dentista predileto. Predileto. único também, né? <laughs> predileto. É o único que aguenta a gente. Quem aguenta é ele. esse sorriso aqui Há de. uns 30 anos. É, é o um nosso Puts, dentista.